Vai. Pronto, às 12h30 nós teremos a abertura com a palavra da direção, né, da coordenação também, falando sobre um pouco sobre o que é superação e dando alguns exemplos de superação através de imagens, vídeos e um aquecimento aí para o que virá à tarde. 1h40, né, às 13h40, haverá uma demonstração de capoeira com o Elton, né, que todo mundo conhece como Soninho. Ele vem apresentar a capoeira e vem mostrar um pouco para a gente o que é, para que serve, né, como são as origens, a história da capoeira. A partir das 2h20, haverá uma sala de jogos aberta, disponível para os alunos, com dama, com baralho, com... A partir das 12h30, nós teremos a abertura com a fala da direção, do núcleo gestor, falando um pouco sobre o que é superação, né? Um pouco sobre a palavra superação, trazendo exemplos com imagens, com vídeos, e fazendo aí um aquecimento para o que virá mais tarde. Às 13h40, né, 1h40, haverá uma demonstração de capoeira, um pouco contando da história da capoeira, né, para que serve, como é que tem sido a capoeira aqui em nosso município, com o Elton, que todo mundo conhece como Soninho. Às 2h20, haverá a abertura da sala de jogos de mesa, onde haverá baralho, dominó, dama, esse tipo de jogo para quem não gosta das atividades muito esportivas. E a partir das 2h20 também, haverá uma quadrilha improvisada para os alunos, com os alunos da escola e para aqueles que tiverem presente, que tiverem se programado para isso. Depois, às 13h20, teremos um lanche. Às 13h50, começam os jogos esportivos, onde os nossos alunos irão competir entre si, né, através do futsal, aqui na nossa quadra mesmo. E às 17 horas o encerramento com tudo, uma avaliação, né, com tudo o que foi que aconteceu, com a participação dos alunos, como é que foi, a gente vai fazer o encerramentozinho também na quadra. Então, a gente espera que todos compareçam. Com certeza será um dia, né, uma tarde muito proveitosa.